mais um vídeo de Countdown to Christmas e hoje estou aqui com a Sofia, quase em direto, isto é quase uma live, porque no fundo a Sofia chegou hoje a Lisboa, está aqui, vamos gravar, temos o Gui aqui atrás para nos ajudar com umas perguntas. Portanto, nós fomos ao Twitter da Sofia. Vocês fizeram lá perguntas e na minha última foto do Insta também, por isso vamos ver as perguntas que o Gui vai ser o culpado, vai selecionar para nós responder. Eu escolhi a espargueta à bolonhesa. Olha, eu ia dizer o mesmo. A sério? Ou lasanha. Mas depois ias ficar um bocado enjoada, imagina, sempre massa. Ai, eu por mim comia massa todos os dias. Espargueta à bolonhesa, comia, não é bom. Qual foi a melhor loucura que já cometeram? Ui, doida! Sou doida, o que é que tu fizeste? Olha, sinceramente acho que... é tipo, eu não sou nada de tipo... Aventureira, pois eu também não. A maior loucura que eu fiz, lembra-me agora. Ah, já sei, nos Açores. Foi a maior loucura que eu fiz, que foi saltar... quantos metros. Pô, eu estou melhor que a minha. Eu não tenho nada. Tipo, a única cena que eu fiz de mais arriscar foi publicar um primeiro vídeo no YouTube. Seca. Sim. Quer dizer, quanto a idade que tinhas, acho que foi bastante arriscado. Que é com 12 anos. Sim, está bem, com 12 anos. Mas mesmo assim. Mas eu quero saltar num avião. Mas eu mais tarde, vou voltar a gravar um vídeo deste género, eu vou dizer que saltei num avião, porque eu quero saltar num avião. A sério? Saltamos as duas. Eu tenho marcado com o Gui e tudo. Tenho pronto. Gift. Deixa saltar para o ano. Hã? Saltamos para o ano. Pode ser, combinado. Como é que tu e ela falas se conheceram? Pessoalmente, fui na viagem a Barcelona. E mesmo sem ser pessoalmente, foi... Nunca tinha falado contigo, acho que... Não, era só tipo aquela cena de comentar os vídeos no YouTube e tal. Mas pessoalmente foi na viagem a Barcelona, conheci-te lá com o Gui e tu a Raquel. E a partir daí, pronto. Nós ficámos friends forever. Que lindo. Já desde 2015. Lara Sofia pergunta o que é que têm em comum. Olha, ambas comíamos espargueta à bolonhesa para sempre. Exato. Essa é uma das coisas. Sim. Somos morenas, temos olhos castanhos, bem que os olhos da Sofia são muito mais giros que os meus, porque são mais clarinhos e esverdeados. Mais esverdeados? Aonde? Estás a ver mal? Tipo, é um amêndoa giro assim, mais rasgado. Não. Pergunta é, o que é que vocês as duas têm? Sim, somos morenas e olhos castanhos. Sim. Mas os olhos da Sofia são diferentes, são assim mais rasgados. Fisicamente? É mais tipo psicologicamente, já. Ah, mais profundo. Mais profundamente. Somos determinadas, pessoas determinadas, com garra e queremos e fazemos. Ora, e qual é que foi a primeira impressão que tiveram uma da outra? Honestamente, a malta quer saber a verdade. Sim. E é tudo mas tipo, pessoalmente? Não. Primeira impressão, ou seja, tu, no YouTube. Olha, a primeira impressão que eu tive, quando vi o primeiro vídeo que eu vi teu, tipo de sempre, acho que foi um Q&A. E tu na altura estavas a pôr tipo as perguntas e assim, tipo, ninguém fazia isso, estavas a meter tipo imensas transições nos vídeos e não sei o que. Eu pensei, ok, oh meu Deus, ela edita mesmo bem, tipo, ela é um pro. É tipo básica. Achei-te super bonita. Que linda! Bonita. Deixa-me pensar nesse vídeo. E achei-te. Q&A? Sim, acho que era um Q&A. Estavas com uma t-shirt azul, uma suéter azul, e depois estavas a falar, mas achei-te tipo. Tipo, eu. Sério? Sim. Eu acho que nos primeiros vídeos estavas mais tipo. Como é que eu ia dizer? Não é. Infusiva. Pronto, é isso. Ao vivo achei-te mais tipo tranquila, estavas na tua e assim. Mas foste super simpática. Tipo, mal me viste a minha Raquel a descer as escadas, tu e foram tipo. Olá, não sei. Não foi escadas, foi elevador. Foi elevador? Foi. Pronto, então. Mas sim. Essa é a impressão. Bem, eu quando te conheci, para já eu não tinha YouTube e tu já tinhas, já existias, não é? Uhum. Eu segui-te com a tua parede roxa, quando tu eras web pequenina e sério? Não fazia ideia disso. Sim! Tu começaste a seguir nessa altura? Sim, quando tu tinhas a tua parede roxa. Que vergonha. Eras uma da querida. E depois mostravas tudo aquilo que gostavas. E era tipo mesmo sincera e genuína. Achei super querido. Mas isso já foi há imenso tempo. Sim, tanto... bem, nada é sincera e genuína. Não é isso que eu estou a dizer. Já foi há imenso tempo que eu vi esses vídeos. Por isso é de quê? É de 2012. Pois. 2012.
Sim, foi na altura em que eu comecei a ver youtubers, descobri YouTube em Portugal, essas coisas todas. E eu era super pequenina. Era uma querida. Ah, sim. Depois comecei a seguir, quando tu fizeste algumas. Comecei a seguir, continuei a ver, achei que estavas mais crescida desde os últimos vídeos que eu tinha visto. Sim. Depois, entretanto, criei o meu canal no YouTube. Na altura, não te conheci, mas achava esta miúda, faz uns vídeos. Muito giro. Sim, gostava imenso, mas depois quando te conheci achei que tu eras exatamente aquilo que estava nos vídeos, sabes? Aquela sensação de tu ainda eras mais querida ao vivo do que nos vídeos. A sério? Achas isso? Yeah, achei que eras muito mais... mais poder, sabes? Mais... Sim, mais expansiva, se calhar. Yeah. Okay. Mas agora também já cresceste, desde 2015 fazes diferença. Okay. Não achas? Se tivessem que escrever numa palavra... uma à outra, qual é que seria a palavra que escreviam? Olha, para ti eu escolho genuína. Que é uma palavra foleira, mas é mesmo verdade. Tu és mesmo, és assim, estás a ver? E aí não te deixas influenciar por outras coisas. Tens muito a tua essência, estás a ver? Está aí, vem de dentro. Oh, que querida. Eu acho que és grande boss. Acho que é isto. Acho que diz muita coisa. Não, porque uma pessoa para ser isso tem que ser, tipo, tens de ser logo determinado, obviamente, aquilo que já dissemos. Tens que ser fiel a ti mesmo. Mas pronto, mas é isso. Estava a resumir, estava a complementar. E a vossa amizade? Essa amizade? Uma palavra só. Ei, foi, isso é muito difícil, uma palavra. Sinceridade. Pensa, sim, sinceridade. Honestidade. Yeah. Tipo, 100%, meu. Sim, honestidade. Sim. Já tiveram algum déjà vu? Tipo, juntas? Tipo... Como assim? Tipo... Eu já tive déjà vu, mas... Sim, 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 assim. Não, mas um déjà vu onde tivessem as duas. Mas sei que vocês já entraram em sonhos meus, e assim, sim. Ah, já? Oh, não sei, Deus. Não me lembro agora, mas sei que vocês já entraram em sonhos meus. É sério? Já. Yeah. Farias, só ser capaz de dizer um segredo, sempre, ou só ser capaz de gritar, sempre. É tipo falar baixinho? Yeah. Yeah. Falar baixinho sempre. Eu acho que falar baixinho é super irritante, mas falares alto vais parecer mesmo rude. Ah, eu prefiro gritar. Se tivessem que descrever uma luta num objeto, ou seja, qual era o objeto que escrevia? Ei, para... o quê? Escrevia um dado. O quê? Foi a primeira coisa que me veio à cabeça. Um dado? Sim, não sei porquê. Eu acho que é uma falda. A primeira coisa que vi à cabeça, eu acho que é um conta. Bombom de chocolate. Um bombom de chocolate? Sou ferraxia! Sou ferraxia! Se pudessem ser alguém por um dia, quem é que seriam? Beyoncé. Ah, sim! Ei, ah, sim! Isso. Eu era a Beyoncé. Antes eu digo Rihanna, só porque estava junto a Rihanna. Eras a Rihanna por um dia? Não te imagino Rihanna, imagino-te mais... Selena Gomez, eu diria que tu eras a Selena Gomez por um dia, não? Ou não gostas dela? Também, não sei, é só mais por ela ser tipo super gira, eu gostava de saber como é que é a sensação de seres tipo linda e quieta. Uau! Uau! Caramba! Qual é o próximo objetivo a querem alcançar? Ai, não é segredo, eu não gosto de contar os meus next passos. Tá, tá? Tá. Tranquilo. Então, o meu objetivo agora é terminar com boas notas do 12º ano, que é para sair da escola e vir para aqui. Tem pessoas à espera disso. E para aqui e dedicar-me tipo, aos meus projetos e outras cenas que eu quero fazer. É já no próximo ano. Está quase. Olha, meninas, qual é a peça de vestuário que não pode faltar num armário de uma rapariga? Mini saia para mim. Mini saia? Sim. Eu diria mano jeans. Jeans, não é? Não está bem. Mais especificamente mano jeans. Para mim, mais especificamente, mini saia. Olha, se durante um dia tu fosses a Mafalda e ela fosse a Sofia, o que fariam a nível de YouTube? Ah, adoro essa pergunta! Espera aí, ok. Só a nível de vídeos? Eu queria dizer o que é que eu fazia num dia enquanto... Não, a nível de tudo. Nível de tudo? Ah, já, porque eu estou na escola, não é? Já, eu é fixe! Olha, eu sou-se a Sofia e tivesse um dia de Sofia, era tão engraçado. Era mesmo giro. Eu gostava, era fixe também estar tipo, no teu papel, porque a Mafalda tem tipo, a casa dela para tratar,
Tens tu ias sofrer, tipo... Não, mas eu gostava de ver como é que era, estás e a ver? E quem passear os cães? Olha, não estava nada a passear a Ben e o Bill. Pronto, então vais lá passear. Olha, eu ia para as aulas bem de manhãzinha. Mochilão. Qual mochila? Deixava os livros em casa, era um dia. E eu levava só o meu telefone, ia para as aulas, gravava as aulas, fazia tudo aquilo que eu não fazia quando ia para a escola, que era muito mais fixe agora. Fazia stories. Matava a story. E a professora, vamos tirar uma selfie. Era fixe. Olha, se gostares a usar meias molhadas para o resto da tua vida ou lavares o cabelo uma vez por ano? Ah, eu usar meias molhadas. A sério, por favor? Boa! Não, uma vez, lavar o cabelo uma vez por ano. É, habituas-te com as meias, meu cabelo tem que ser lavar. Tens a noção que eu lavo o cabelo tipo, quase todos os dias? Eu não, duas vezes por semana. Deus me livre de lavar o cabelo. Duas vezes por semana? Shampoo seco, claro! Ok, o que é que preferias? Ter um. A escada. Juntas-se que se recordam. Não, um momento. Olha, um momento muito emocionante foi o momento dos vlogs do ano enquanto tu ganhaste. A tua cara foi tão fofa, eu gostei muito. Sim, não, eu também gostei imenso. Sim. Como é que seria o rapaz ideal? Como é que ele seria? Olha, de personalidade, eu acho que é preciso. Primeiro, eu ligo imenso se as pessoas têm tipo carisma ou não, acho que é super importante, tipo. Claro. Estás a ver? Sim. Acho que é importante ser tipo uma pessoa engraçada. Tem graça. Sim, porque... É verdade, que seja boa também pessoa, ligo ao humor. Seja boa pessoa. Mais. E agora se calhar tipo em termos físicos. Eu tipo, em termos físicos por acaso não tenho um género. O meu tipo de rapaz é o Gui, como podem ver, vão ao Instagram e vem é o meu tipo. É barba e tal. Mas foi, pinta. Foi o que deu. É, foi o que eu arranjei. Um dedo na língua ou uma língua no dedo? Espera, tenho que pensar. Um dedo na língua? Na língua ou a língua no dedo? O dedo na língua era lindo. Mas assim, ouviu? Mas o que fez uma cara meio engraçada. Ai, eu furia ter uma língua. Tipo, olha que está ali. Alguém já pode estar. E pronto, chegámos ao final de mais um vídeo. Sofia, o que queres dizer? Gostei muito de estar aqui, foi um prazer participar na tua Countdown to Christmas. Pronto, podes fechar o Queremos vídeo. Queremos ver mais. Ai, vou fechar o vídeo. Sim, diz-te adeus, não sei o quê. Eu sou a Maria Vaidosa, espero que tenham gostado deste vídeo. Ponham um like se gostaram, subscrevam o canal da Sofia. E pronto, e vemo-nos amanhã no próximo vídeo aqui no canal. Beijinhos!